Galera, já fritei agora o Moré, ó. Não ficou maravilha. Fritadozinho agora pra gente comer com cuscuz, ó. Um lance de Moré, ó. Tá mostrando aqui a vocês. Aqui, galera, ó. Aqui é o Moré. Aqui mais, ó. Que bola. Dá pro nosso frito, né? E meus amigos, vocês conhecem o Moré? Esse aqui é o famoso Moré, galera. Daqui, ó. Tem mais ou menos um palmo ele. Muito saborosa a carne dele, olha aí, galera, olha. Tem uns aqui, ó. Dá pra fazer o frito. Que bola, velho. E aí, galera, olha. Não tá vivo ainda. Aqui, galera, ele, ó. Se mexendo aqui na minha mão ainda. É muito gostoso, igual esse peixe aqui. Fritadozinho. Uma maravilha, galera. Continuar nas pescarias. Peguei esses aí, uns salinhas pra inteirar o frito. E bora lá pra nossa pescaria de hoje. Hoje são 16. Uma sexta-feira, galera. Bora lá na nossa pescaria, tá? Estamos quase nessa frita. Acompanha o vídeo aí.
E aí galera, aqui foi consertado, ó. Agora a gente vai fritar pra a gente almoçar. Meio com um cuscuzinho agora à tarde. Vai ser daquele jeito, galera. Vamos lá. Aí galera, coloquei o primeiro já, ó. Vou dar uma virada agora pra colocar os outros pra gente estar saboreando agora. Aí galera, virei pro lado já, ó. Vou colocar o carro agora. E aí galera, o cardápio hoje é um cuscuzinho, ó, com peixe frito, ó. Vamos lá, já tá quase pronto ali nosso peixe. Tô finalizando ali agora. Já vou fazer meu prato e vou estar mostrando aí pra vocês como é delicioso, moré com cuscuzinho. Vamos lá. Galera, já fritei agora os moré, ó. Como ficou, maravilha. Fritadozinho agora pra gente comer com cuscuz, ó. Agora eu vou preparar meu prato, já eu mostro. Eu vou saboreando aqui esse morezinho aqui com cuscuz, gente. Show de bola, vamos lá. Aí galera, olha. Olha o sabor aqui, ó. Morezinho aqui, ó. Fritadozinho, ó. Saborosa, galera, aqui. Quem não comeu moré, ó. É, a carnezinha bem branquinha, ó. Com o nosso cuscuzinho do nosso dia a dia. Aí galera, vocês estão servidos aí, ó. Maravilha, galera. Com um cafezinho agora, ó. Cafezinho da tarde. Vocês estão servidos aí, galera? Pois é, galera. Eu vou saborear aqui meu cuscuzinho aqui com os meus morezinhos que eu peguei agora à tarde. Vocês fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo, viu? Tchau, galera. Até o próximo vídeo.